Mami. Minguinho morreu. Pai. Não sei. Mas o Guinho tava piando muito. Só ficou ele. E agora? Ele era pintinho tão bom. Enterrar? Mas os bichinhos que tem na terra vai pegar ele. Tá vendo? Não. Que lei da vida triste, então. Não. Mommy. Pega uma caixinha de sapato e bota ele. Não. O Guinho também tá triste. Mami? Não, não chora. Você não disse que chorar faz mal pro coração? Eu tava, mas já parei, ó. Quer beijinho? De nada, querendo mais é só pedir. Tá. Minguinho. Mami, deixa eu ir em lençóis. Obrigado, te amo. Tchau, miguinho. Você foi um grande amigo. Eu vou cuidar do guinho pra você. Aí eu falo pra ele que você foi pro céu. Eu acho que ele vai entender. Já tô indo, mami.